Galera do Criatório Coleiro de Fibra. Esse aí é um áudio, galera. Esse áudio aí é pra, pra esquentar coleiro. Isso aí, galera. Segue esse áudio aí. Bota pros seus coleiros que com certeza vai esquentar. É o chamado da fêmea de coleiro. Chamado e machiado da fêmea de coleiro. Tamo junto, curte, compartilha. Tamo junto e segue o áudio aí. O Esquenta coleiro.